Olá, amores, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Amor Dourado Mentoria e Curandoria. Eu me chamo Rose Beatriz Dias e hoje a gente vai trazer novamente, dar sequência à nossa série Lendo as Cartas de Maria Madalena. E hoje a gente vem com a carta de número 33. A idade de Cristo aí, né? A Fogueira Santa. Amadas centelhas divinas de Deus Pai e Mãe, eis que o fogo do Espírito Santo, aquele que aparece para você quando você está em equilíbrio, que lhe aquece, que queima, que arde, que incendeia e purifique, está aceso. Sim, está aceso em vossos corações, que juntos e unidos neste propósito formam a grande fogueira santa. Estão sendo purificados como ouro fino que são, joias raras de Deus, Pai e Mãe. Esta fogueira santa que vos mantém unidos e aquecidos, dá também o tom de vossas canções e o ritmo para a vossa dança. Esta fogueira santa também ilumina os caminhos daqueles que necessitam da luz divina. Amados filhos, mantém o fogo sagrado santo aceso, e logo toda a humanidade será incendiada pela iluminação divina e aquecida nas asas do nosso Deus Pai e Mãe. Não temam o fogo. Ele queima, mas também purifica. Ele arde, mas também aquece. Mas, sobretudo, o fogo incendeia os corações e os transforma por completo. E assim é. Maria Madalena, consciência crística de Sirius Alfa a serviço do cosmos, canalizado pela Guardiã do Fogo Sagrado, agosto de 2019. Era isso, meus amores. A Live Love está voltando a todo vapor nesta sexta-feira, às 22h22. Um beijo no coração de todos, eu amo vocês e até sexta ao vivo aqui pelo nosso canal do YouTube. Curta, compartilhe e se inscreva em nosso canal. Gratidão por mais 7 seguidores aqui do canal. Om Namastê.